Gabriela Lençol, o texto Catarina. Figura, figura. E as águas do Douro supõem. Texto, texto. Entro na vaga e acendo a lâmpada, sem distinção nem dissidência. Mas o sopro fundo do rio de que nos fala. Subi o Douro no comboio atual, o ladeio de barco. Deixei a metafísica ocidental fundada no primado da razão. E em cada elemento da razão meditei. Escrevo sobre o caderno e imediatamente faço um desenho escuro, onde sempre estiveste delineado sob a cor castanha, tão pessoal. Talvez uma sombra hierática te apague, dando-te mais relevo. Tinha entrado em puro devaneio na varanda, mas há graus de nitidez no devaneio do olhar. Poeira nítida vestida de calças e casaco justo. Catarina não era nem sentido, nem significação. Era o belo que evolui. Por que vieste para Portugal sendo outro? Gerir os nossos diálogos não vai ser tarefa fácil. A explicitação é de quem? Adormeço no hotel sob os vinhedos que dormem. O terreno está livre para o ser, concretamente. E o inesquecível não te desejo. É uma aspiração de confundir-me com o que olho que se torna rio. E ele, que segreda o espaço próprio que sou eu. Sou eu? Sonho que as figuras sabem que não há última viagem. E que faixas de palavras carnais brilham nas margens, aprofundando o rosto com que alguém se debruçava à varanda, mesmo à entrada do nosso mútuo reconhecimento. A elaboração imaginativa é o próprio desenvolvimento da razão. Campo de jogos, cena livre do espaço que corre na imagem viva, afogada na água. Tão liberta que não lhe fecho o sossego da minha porta. O rio está conosco e molhou-me.